Muito boa noite, queridos amigos. Bem-vindos a todos. Pois bem, nós hoje, tal como prometi, vamos ver os capítulos 4 e 5 do livro do Apocalipse. Mas antes, e porque nós já terminámos o nosso estudo das sete igrejas, que vem mencionadas em Apocalipse 2 e 3, eu gostaria, só para vocês poderem visualizar melhor, apresentar-vos aqui um resumo daquilo que nós vimos até agora. Portanto, as sete igrejas, recordam-se, portanto, isto é só uma revisão muito breve. As sete igrejas, portanto, representam um período profético desde o século I até o tempo do fim, ou seja, toda a era cristã. Assim, nós temos que a igreja de Éfeso, portanto, é a igreja apostólica do primeiro século da era cristã, ou seja, do ano 31, ano da morte e da ressurreição de Jesus, até ao final do primeiro século. Porque até ao final do primeiro século, a altura em que o último dos apóstolos, o apóstolo João, faleceu. Era uma igreja forte, dinâmica, zelosa, mas que começou a perder o seu primeiro amor. Lembram-se? Depois, o período seguinte, o período de Esmirna, podemos dizer que é a igreja mártir. É a época das grandes perseguições, os judeus que perseguiram a igreja, mas sobretudo a Roma Imperial, e é, portanto, um período que vai desde o final do primeiro século da era cristã até o ano 313. Já agora um pequeno pormenor. Há muitos autores que não gostam de dar datas específicas. Eu dei porque estas datas são mesmo datas cruciais na história do cristianismo. Bom, a data 100 nem por isso, porque não se tem exatamente a certeza de quando é que João terá falecido, mas há praticamente um consenso generalizado que terá sido no final do primeiro século, de modo que isso não põe grandes problemas. Portanto, aqui 100 é uma data aproximada. 313 aqui é uma data com um grande valor histórico, porque foi a data em que terminaram as perseguições devido à publicação de um édito, que ficou conhecido como o Édito de Milão, que foi publicado precisamente no ano 313 pelo imperador romano Constantino, um imperador que supostamente se terá convertido. Mas essa conversão tem que se pôr umas aspas muito grandes. Depois vem o período seguinte, o período de Pérgamo, e aqui podemos dizer que a fase histórica da Igreja é caracterizada sobretudo por ser uma época de compromissos políticos e religiosos. Esses compromissos políticos foram feitos com a Roma Imperial e os compromissos religiosos com o paganismo, que era a religião que permeava todo o Império Romano. Nesta altura dá-se aquilo que nós podemos chamar uma institucionalização da Igreja e uma ascensão desta para o sucesso temporal. Ou seja, ela deixou de ser cada vez mais espiritual e passou a ser cada vez mais temporal. É verdade que aqui a Igreja começou a ganhar muita proeminência, mas a sua espiritualidade estava em queda vertiginosa. Podemos dizer que a ascensão na cena política e temporal é diretamente proporcional ou é inversamente proporcional, portanto, à espiritualidade. Depois, o período seguinte, o período de Tiatira, é o maior período da história. É o período da Igreja Apóstata, caracterizada pelo seu poder temporal absoluto e pela sua intolerância. E quando falamos aqui no poder temporal absoluto, é isso mesmo que queremos dizer. Porque não só a Igreja exercia um grande poder espiritual, religioso, mas mesmo político. Porque durante séculos e séculos, os reis e imperadores da Europa tinham que estar sujeitos ao poder da Igreja, que era a Igreja Romana, a Igreja Papal. Nós conhecemos relatos da nossa história em que, estou-me a lembrar logo no início, quando Dom Afonso Henriques lá fez qualquer coisa e lá vai o Egas Moniz apresentar-se diante do Papa. Enfim, era assim. Isto é história, enfim. Pois bem, este período é um período que vai desde 538 até 1798, que é o mesmo período mencionado pelo profeta Daniel para o domínio da Ponta Pequena de Daniel 7. Talvez eu não vos tenha dado um pequenino pormenor quando falei da Igreja de Tiatira, visto que eu disse que ela iria mais ou menos até 1517. Bom, na realidade, para sermos mais precisos, nós devemos dizer que a Igreja de Tiatira vai mesmo até 1798. Porquê? Se nós tivermos em conta que o período seguinte, representado pela Igreja de Sardes, é o período da Igreja da Reforma. E essa reforma, sim, começou em 1517. Mas reparem, o facto da reforma ter começado em 1517 não invalidou o facto de que a Igreja de Tiatira continuasse. Certo? De modo que nós temos aqui uma igreja que coexistiu com a anterior durante mais de 2 séculos, embora a tónica desta carta, ou seja, da carta à Igreja de Sardes, é dada para a igreja surgida do movimento da Reforma Protestante. E a reforma é essa que foi incompleta, como nós vimos.
A reforma protestante fez muito de bem, trouxe muito de bem, mas nem tudo. Portanto, foi uma reforma incompleta. Estou apenas a fazer uma revisão. Finalmente, temos duas outras igrejas, a Igreja de Filadélfia, que podemos chamar que foi a Igreja das Missões. Foi aqui que se deu um grande impulso à obra missionária e à obra de divulgação da Bíblia, e estas missões surgiram principalmente no rescaldo da Revolução Francesa. Nós iremos falar da Revolução Francesa mais à frente, quando nós falarmos, das trombetas, sobretudo. Pois bem, a Revolução Francesa foi, ainda não vos tinha dito isto, a Revolução Francesa foi uma revolução que começou por ser uma revolução contra o clero. Depois prosseguiu um passo mais além e passou a ser algo contra a Igreja na sua totalidade. Primeiro eram só os líderes que foram atingidos, depois foi a Igreja. Depois a Revolução foi um passo ainda mais além e passou a rejeitar tudo o que era religião e Deus, etc. E já nesta terceira fase, fez-se uma guerra medonha à Bíblia. E, portanto, em França, neste período da Revolução Francesa, foram queimadas Bíblias aos milhares. Mas aos milhares mesmo. E no rescaldo desta Revolução Francesa, pois bem, foi quando surgiram, e surgiram como, poderemos dizer, como cogumelos as sociedades bíblicas. Foi ainda no rescaldo da Revolução Francesa. Ou seja, final dos anos 1700, início dos anos 1800, se forem ver as datas de fundação das sociedades bíblicas, Sociedade Bíblica Britânica e Estrangeira, Sociedade Bíblica de Nova Iorque, etc., etc. Muitas, muitas sociedades bíblicas que surgiram neste período. Finalmente, Laodiceia foi a igreja que nós vimos só numa sessão, foi a sessão da semana passada, é a igreja do tempo do fim. E mais uma vez eu ponho aqui uma data, visto que esta data. Ah, eu esqueci-me na igreja anterior de referir, portanto, que é o período de 1798 e 1844, e eu ponho aqui estas duas datas, porque estas duas datas são datas muito significativas. E ninguém pode negar, tanto mais que elas têm um fundamento profético. Para aqueles que estudaram o livro de Daniel, sabem que 1798 corresponde ao fim do poder papal. Também no rescaldo da Revolução Francesa, o imperador francês Napoleão Bonaparte enviou um dos seus generais de nome Berthier a Roma e disse: vais lá e prendes o Papa. E ele sim fez. Foi lá, pegou no Papa e trouxe-o para a França. Portanto, 1798. Atenção, isto até a própria Igreja Católica diz isto. Portanto, refere que é este o ano. Portanto, são dados incontestáveis. Finalmente, 1844 não é uma data tão conhecida no mundo, mas é uma data com um profundo significado profético, porque é a data a que chegamos no final do período profético mencionado em Daniel 8:14, das 2300 tardes e manhãs, ou 2300 anos. Portanto, Laodiceia é uma igreja, conforme vimos, foi o cerne da mensagem que nós vimos a semana passada, é uma igreja caracterizada sobretudo pela sua cegueira e pobreza espirituais e que a impedem de se ver tal qual é. Confia na sua própria justiça e tem, por isso, dificuldade em aceitar a justiça de Cristo, que, contudo, é a condição única para se obter a salvação. Pois bem, uma igreja que se julga que é rica, abastada, etc., mas que, no fundo, não é nada disso. Pois bem, aqui está, portanto, um resumo daquilo que nós vimos até aqui. E agora sim, vamos começar então o estudo de Apocalipse 4 e 5. Mas antes de começarmos, nós vamos fazer uma oração, uma breve oração. Podem se manter sentados. Nosso querido e amado Pai, que estás nos céus, muito obrigado, Senhor, porque mais uma vez tu nos dás este privilégio de podermos estar aqui reunidos em teu nome, Senhor, com a certeza da tua presença no nosso meio. Porque nenhuma das tuas promessas falha, e uma das promessas que tu fizeste foi que lá onde dois ou três estão reunidos em teu nome, tu estarias no meio deles. Obrigado, Senhor, pela certeza da tua presença e pedimos, Senhor, que o teu Espírito nos venha assistir e nos venha ajudar a compreender aquilo que nós vamos estudar, aquilo que nos desejas transmitir. Fica, pois, connosco, te pedimos tudo e desde já pela fé te agradecemos também, no nome do Senhor Jesus. Amém. Ora bem, Apocalipse, capítulo 4, a partir do versículo 1. Depois destas coisas olhei e eis não somente uma porta aberta no céu, como também a primeira voz que ouvi. Que primeira voz que eu vi, a que João faz referência é esta. Pois bem, a primeira voz que ele refere no capítulo 1 do Apocalipse e que nós identificamos plenamente como sendo a voz de Jesus Cristo. Portanto, aqui é o mesmo ser divino, Jesus Cristo, a aparecer a João. Como de trombeta, ao falar comigo, dizendo: sopra aqui. E esta expressão sopra aqui, imediatamente, nos leva a compreender que o livro do Apocalipse
neste ponto, vai-se deslocar de acontecimentos terrestres para acontecimentos que têm lugar aonde? Lá em cima, ou seja, no céu. Visto que Apocalipse 2 e 3 são acontecimentos, lembram-se daquele famoso texto de Apocalipse 1:19, em que Jesus diz a João, escreve, pois, as coisas que viste, as que são e as que hão de ser depois destas. Mas essas coisas que são e que hão de ser depois destas, referiam-se a acontecimentos que teriam lugar aqui na Terra. Agora, dá-se como que uma passagem para o céu, só para aqui. Ou seja, agora tu vais ver não acontecimentos da Terra, mas acontecimentos do céu. Portanto, imediatamente esta expressão leva-nos para uma outra dimensão, para a dimensão cósmica do céu. E agora é permitido a João ter uma visão para ver acontecimentos que se passam no céu, certo? Só para aqui. E te mostrarei o que deve acontecer depois destas coisas. Imediatamente eu me achei em espírito e eis armado no céu, estão a ver agora aqui a confirmação de João, ele diz que se acha em espírito, aonde? No céu. Porque é no céu que ele vê. Vê o quê? Vê um trono e no trono alguém sentado. Sabem que a palavra trono é uma palavra que aparece muitas vezes no Novo Testamento, aparece 62 vezes, e dessas 62 vezes que aparece no Novo Testamento, 47 aparecem no livro do Apocalipse. O segundo livro onde aparece mais vezes a palavra trono é o livro do Evangelho de Mateus, e aparece 4 vezes. Estão a ver, de 47 para 4, há uma diferença. E das 47 vezes que a palavra trono aparece no livro do Apocalipse, pois bem, 14 dessas 47 vezes, 14 menções aparecem só neste capítulo 4. Portanto, é como se João, ao ter esta visão e ao mencionar muito o trono, quisesse talvez, e aqui é uma suposição, mas uma suposição que talvez possa fazer algum sentido, João, ao mencionar várias vezes este trono, atenção, este trono que se encontrava onde? No céu, ele quisesse imprimir na mente dos seus leitores uma ideia forte. E essa ideia forte era para todos aqueles que ou ambicionavam o trono ou temiam o trono. É como se João quisesse impressionar os seus leitores de que acima de todos os tronos terrestres há um trono no céu. E nele, nesse trono do céu, se assenta um que comanda todas as coisas. Está acima de tudo. Pois bem, então ele diz, me achei em espírito e eis armado no céu um trono, e no trono alguém sentado. Estava alguém sentado no trono. E agora João vai tentar descrever esse alguém que estava sentado no trono. Versículo 3. E esse que se acha assentado é semelhante... Reparem, quando ele diz que é semelhante, isto denota a dificuldade que João tem em descrever ao pormenor esse ser que ele viu. E nós podemos compreender porquê. Porquê? A realidade que ele viu foi de tal maneira, ou terá sido de tal maneira deslumbrante, gloriosa, que João, como simples humano que é, sentiu-se incapaz de descrever toda a glória que ele viu. E então ele vai tentar fazer o seu melhor e vai até usar termos poéticos para poder descrever aquilo que ele viu. E como é que ele vai descrever? Ele diz, portanto, que é semelhante no aspecto a pedra de jaspe e de sardônio. Bom, reparem, isto é mesmo linguagem poética. Porque não há nenhum ser que possa ser semelhante a pedras. Estão a ver? O que ele vê é qualquer coisa que deve-lhe ter arrebatado por completo os sentidos. É uma visão de uma glória extraordinária e ele sente-se incapaz de descrever o que vê. E então vai recorrer a uma linguagem poética. E agora reparem, nesta linguagem poética que João utiliza, ele faz referência aqui a três pedras. E as três pedras preciosas que ele faz referência é, reparem, diz que ele é semelhante no aspecto à pedra de jaspe e de sardônio, portanto, duas pedras preciosas já aqui mencionadas, e depois ele continua a dizer, e ao redor do trono há um arco-íris semelhante no aspecto à esmeralda. Ou seja, as três pedras preciosas que ele aqui faz referência, que são, portanto, o jaspe, o sardônio e a esmeralda, eram três pedras que, a única vez em que aparecem mencionadas na Bíblia juntas, sabem quando é que é? É precisamente num texto bíblico, podemos ver esse texto, fica em... Ora, deixa-me ver. Êxodo 28. Êxodo capítulo 28. Versículos 17 a 20. A única vez em que estas três pedras aparecem mencionadas em conjunto na Bíblia
é no peitoral do sumo sacerdote ou do sacerdote. Pois bem, em Êxodo 28, a partir do versículo 17, diz: colocarás nele, isto é, referindo-se às vestes sacerdotais, a partir do versículo 3 deste capítulo 28, e no versículo 17 diz: colocarás nele engaste de pedras, com quatro ordens de pedras. A ordem de sárdio, cá está, sárdio, uma das pedras mencionadas em Apocalipse. Topázio e carbúnculo será a primeira ordem. A segunda ordem será de esmeralda, cá está a outra, a esmeralda. Safira e diamante. A terceira ordem será de jacinto, ágata e ametista. A quarta ordem será de beril, ónix e jaspe. Estão a ver aqui as três pedras mencionadas juntas? Pois bem, estas pedras existiam no peitoral do sumo sacerdote. Claro, no peitoral do sumo sacerdote, para quem conhece, havia 12 pedras, não eram só 3, eram 12. Mas o que é significativo é que estas três pedras mencionadas por João, para representar em termos poéticos a visão que ele tem do trono no céu e do ser que estava sentado no trono, são três pedras que apareciam juntas só no peitoral do sacerdote. Ora, isto, segundo alguns, significa que este ser que ele vê e estas três pedras representam indiretamente um sacerdote. E, portanto, aquilo que o Senhor aqui está, o João aqui está a ver, é o próprio Deus, portanto, sentado no trono, como sendo o sacerdote. E sabem que um trono também serve para julgar. Portanto, e aliás, há um texto também no Antigo Testamento, no livro de Deuteronómio, capítulo 17 e versículo 9, Deuteronómio, capítulo 17 e versículo 9, que nos mostra que as funções de sacerdote e juiz andavam de mãos dadas. Deuteronómio, capítulo 17. Diz assim: virás aos levitas sacerdotes e ao juiz que houver naqueles dias, inquirirás e te anunciarão a sentença do juízo. Pois bem, os levitas, os sacerdotes, faziam também o papel de juízes. Pois bem, aqui João vê o Senhor na sua função de juiz, porque assentado num trono, e de sacerdote. E a função de sacerdote é evocada em termos poéticos pela referência às três pedras que apareciam juntas no peitoral do sacerdote ou dos sacerdotes. Certo? Está claro este ponto? Então vamos prosseguir. Ora bem, no versículo 3, reparam que ele também faz referência a um arco-íris. Pois bem, este arco-íris foi mencionado pela primeira vez na Bíblia no tempo do dilúvio, recordam-se? E o que é que o arco-íris simbolizava? Qual foi a explicação que o próprio Deus deu a Noé? Ele disse: eu porei o meu arco no céu como sinal de que não mais quê? Destruirei a terra. Então o arco-íris era sinal de quê? Da misericórdia de Deus. Porque a destruição do mundo pelo dilúvio foi uma prova da sua justiça. Mas quando Deus disse que iria pôr o seu arco no céu, isso era sinal da sua misericórdia. Então podemos imaginar ou podemos aceitar que esta ideia do arco... Reparem, atenção... Não nos esqueçamos, eu vou enfatizar este ponto novamente, não nos esqueçamos de que João está aqui a usar uma linguagem poética. E, portanto, como linguagem poética que é, nós temos que agora tentar, digamos, miuçá-la e tentar ver o que significados é que podem estar por detrás disto. E certamente que a menção aqui ao arco-íris não é por acaso. O arco-íris aqui representa a misericórdia de Deus, a graça de Deus. E há mais, no livro de Ezequiel, logo no capítulo 1, o profeta Ezequiel também ele teve uma visão do trono de Deus, ele faz referência também ao arco-íris. E vamos ver o que é que Ezequiel disse acerca do arco-íris. Ezequiel capítulo 1. Ezequiel capítulo 1. E versículo 28. Como o aspecto do arco que aparece na nuvem em dia de chuva, que arco é este? Embora não esteja aqui a palavra íris, mas facilmente se compreende que o arco que aparece na nuvem em dia de chuva só pode ser um, é o arco-íris, certo? Portanto, como o aspecto do arco que aparece na nuvem em dia de chuva, assim era o resplendor em redor. E agora isso que ele diz, esta era o quê? A aparência da glória do Senhor. Da glória do Senhor. E a propósito, sabem, isto... É muito interessante, porque se quisermos agora fazer a ligação, nós podemos perguntar, mas o que é que a glória do Senhor significa? Nós vimos que o arco-íris, mencionado após o dilúvio, pelo próprio Deus a Noé, era um símbolo da sua graça. Agora aqui Ezequiel diz que viu o arco-íris, e esse arco-íris era um símbolo da glória do Senhor. Vamos ver se as duas interpretações condizem. Pois bem,
Vamos a Êxodo. Êxodo, capítulo 33. E versículos 18 e 19. Moisés faz um pedido a Deus. E o pedido é este. Então ele disse: rogo-te que me mostres a tua glória. Reparem, Ezequiel disse que contemplou um arco, como um arco na nuvem em dia de chuva, e que era a aparência da glória do Senhor. E nós tínhamos concluído que o arco representa a bondade do Senhor, a sua misericórdia. Reparem aqui, Moisés faz um pedido a Deus para que lhe mostre a sua glória. O que é que Deus lhe responde? Versículo 19, respondeu-lhe: farei passar toda a minha aqui bondade diante de ti e te proclamarei o nome do Senhor. Moisés pede ao Senhor que lhe mostre a sua glória. O Senhor diz: está bem, eu vou-te mostrar a minha glória. Vou-te mostrar a minha bondade. É isso a glória de Deus. Aqui está a prova dos nove. Portanto, este arco-íris era representativo da bondade, da graça do Senhor. Certo? Vamos voltar a Apocalipse, capítulo 4. Versículo 4 também. Ao redor do trono, que trono? Bom, o trono que João está a ver no céu, onde estava assentado o Senhor. Ao redor do trono há também 24 tronos. Ah, afinal não havia só um trono, havia mais tronos à volta. Há também 24 tronos e assentados neles 24 anciãos vestidos de branco, em cujas cabeças estão coroas de ouro. Bom, deixem-me dizer-vos que estes novos personagens que são-nos aqui apresentados pela primeira vez no livro do Apocalipse, aqui no capítulo 4, versículo 4, ou seja, os 24 anciãos, é talvez um dos grandes enigmas do livro do Apocalipse. E sobre esta matéria tenho que reconhecer que as opiniões divergem um pouco. Há duas explicações que para mim são as mais aceitáveis. Uma das explicações é que estes 24 anciãos terão sido, mas antes de eu dar a resposta, eu gostava de vos levar a dois textos bíblicos em primeiro lugar, e depois de vocês lerem esses textos bíblicos, então poderão talvez mais facilmente compreender que essa explicação poderá ter uma certa validade. Vamos a Mateus, capítulo 27. Portanto, não se esqueçam que estamos sempre a procurar descodificar o livro do Apocalipse através de outros textos da Bíblia. Tem que ser assim. Ok? Mateus, capítulo 27. E vamos ler a partir do versículo 50 até ao versículo 53. Mateus, capítulo 27. E versículos 50 a 53. Diz assim: e Jesus, clamando outra vez com grande voz, entregou o Espírito. Então este texto bíblico está-se a referir aqui à morte de Jesus na cruz, certo? E assim que é referida à morte de Jesus, repare o que é dito logo a seguir, versículo 51. Eis que o véu do santuário se rasgou em duas partes, de alto a baixo, tremeu a terra, fenderam-se as rochas. Ou seja, no momento, muitas vezes esquecemos deste pormenor, mas que não deixa de ser significativo. No momento em que Jesus morre, como é que nós sabemos? Porque diz ali o versículo 50 que entregou o Espírito. Entregar o Espírito significa que o Espírito saiu de Jesus e quando o Espírito sai, o corpo fica morto. Portanto, é a morte. Diz-nos aqui que no momento em que Jesus morreu, houve um grande terremoto. E um terremoto de tal modo forte que diz aqui que se fenderam rochas. E houve um outro acontecimento muito importante que se deu quando este terremoto se deu. Quando aconteceu este terremoto, diz-nos o versículo 52, que se abriram sepulcros e muitos corpos de quem? De santos, que dormiam, ressuscitaram. Se ficássemos por aqui, nós ficaríamos com a noção de que quando Jesus morreu, deu-se um terremoto e com esse terremoto abriram-se sepulcros e houve uma ressurreição de alguns santos. No entanto, o versículo a seguir, o versículo 53, dá-nos a entender que esses santos só saem dos seus sepulcros quando? Versículo 53. E saindo dos sepulcros depois da ressurreição de Jesus, entraram na cidade santa e apareceram a muitos. Bom, então se queremos combinar o que dizem os versículos 52 e 53, a única coisa que nós podemos legitimamente fazer é afirmar o seguinte. Quando Jesus morre na cruz do Calvário, dá-se um grande terremoto.
E provavelmente, quando se deu esse grande terremoto, as sepulturas foram revolvidas. As rochas fenderam-se. E não se esqueçam que no tempo de Jesus, aliás, Jesus foi posto onde? Num tipo de jazigo, entre aspas, que era o quê? Que era dentro de uma rocha, certo? O que nos leva a crer que em muitas dessas rochas, os jazigos de então, estariam corpos de santos. Então, o que é que acontece? Quando Jesus morre, dá-se um tremor de terra, com esse tremor de terra fendem-se rochas, provavelmente quebram-se rochas onde estavam alguns santos, mas o versículo 53 diz-nos que eles só ressuscitam depois da ressurreição de Jesus. Ou seja, como que para ser a guarda de honra da ressurreição de Jesus. E depois há um texto de Paulo em Efésios 4:8. Efésios capítulo 4 e versículo 8. Diz assim, por isso diz, quando ele subiu às alturas, quem é que subiu às alturas? Jesus Cristo. Levou cativo o cativeiro e concedeu dons aos homens. Há quem entenda este levou cativo o cativeiro como significando que aqueles que ressuscitaram no momento em que Jesus ressuscitou foram levados com Jesus ao céu. E esses que foram levados com Jesus ao céu, segundo uma das duas interpretações que para mim são as mais credíveis, esses 24 anciãos serão estes que foram com Jesus quando ele ressuscitou e que depois subiram ao céu com ele. Esta é uma das explicações. Ok. A outra explicação é que este número 24 é um número simbólico. Também faz sentido. Porque 24 resulta da soma de 12, 12 com 12. E esta própria simbologia de ver no número 12, e aliás, o número 12 resulta, isto agora é um bocadinho matemática, mas a Bíblia também tem lições de matemática, matemática simples. 12 resulta da multiplicação de 4 por 3. Pois bem, 3 é o número que na Bíblia é sinónimo ou simbólico da Trindade. Porquê? Porque Deus, a Trindade, é Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. 3 pessoas coeternas. Certo? Portanto, 3 é um número que na Bíblia é sinónimo de Trindade, da Divindade. 4 é o número que representa a Terra. Por exemplo, a Bíblia faz referência aos 4 pontos cardinais, faz referência aos 4 pontos cardeais. Por exemplo, Daniel, para descrever a história humana na sua totalidade, refere-se a 4 reinos terrestres, Babilónia, Medo-Pérsia, Grécia e Roma. Estão a ver a ligação do número 4 com a Terra? Então, 4 vezes 13 é a aliança da Terra com Deus, ou seja, é a aliança, é o número da aliança entre Deus e a humanidade, entre Deus e a Terra. E essa aliança manifestou-se, por exemplo, na dispensação judaica, através do povo de Israel, que na sua origem veio de quantas tribos? De 12 tribos. E depois, na dispensação cristã, iniciou-se com a Igreja, que foi fundada sobre quantos apóstolos? 12. Aliás, essa simbologia vem mencionada no próprio livro do Apocalipse. Querem ver? Vamos à frente, Apocalipse 21. Havemos lá chegar, mas isto interessa agora para a explicação do que estamos aqui a ver. Apocalipse 21. Vamos ler o versículo 12. É uma descrição da Nova Jerusalém. Vamos lá chegar e depois explicar isto mais em detalhe. Apocalipse 21, 12 diz assim. Tinha grande e alta muralha, 12 portas, e junto às portas 12 anjos. E sobre elas nomes inscritos, que são os nomes que das 12 tribos dos filhos de Israel. E depois passamos ao versículo 14 e lemos. A muralha da cidade tinha 12 fundamentos e estavam sobre este o quê? Os 12 nomes dos 12 apóstolos do Cordeiro. Então, este número 12 é sinónimo de aliança, a aliança de Deus com o seu povo. 4 vezes 13 é a junção da terra com o céu, a aliança entre Deus e a humanidade. Portanto, sendo assim, na segunda interpretação dos 24 anciãos, há quem diga que o número 24 não é o número literal, é o número simbólico. E sendo um número simbólico, refere-se não necessariamente a 24 pessoas, mas refere-se, até pode ser, a um número indiscriminado de pessoas. E que esses 24, já agora, vamos voltar a Apocalipse 4, e reparem num pormenor, que é salientado por aqueles que defendem esta interpretação. O pormenor é este. Vou ler uma vez mais o versículo
4, que diz: ao redor do trono há também 24 tronos e assentados neles 24 anciãos. Repararam qual é a promessa que foi feita ao vencedor da igreja de Laodiceia? Vamos ao capítulo 3, versículo 21. Apocalipse 3, 21. Já agora, e desculpem lá, eu hoje ao rever esta lição eu esqueci-me de vos referir, quando estudámos as sete igrejas, um pormenor muito importante. E hoje é que me veio à mente que eu esqueci esse pormenor e não posso deixar de passar. E acho que chegou mesmo o momento de referir isso. Antes de falar dos vencedores de Laodiceia, vamos ver as cartas anteriores. Muito, muito rapidamente. Capítulo 2, versículo 7. Ou seja, mesmo no final da carta à igreja a Éfeso, diz assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas, ao vencedor. Certo? Então, segundo aquilo que Jesus revela a João, houve ou não houve vencedores no tempo da igreja de Éfeso? Houve. Será que houve vencedores no tempo da igreja de Esmirna? Vamos ver, capítulo 2 e versículo 11. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O vencedor de nenhum modo sofrerá dano da segunda morte. Houve vencedores no tempo da igreja de Esmirna? Houve, sim, senhora. E no tempo de Pérgamo, que a igreja já estava a entrar em grandes compromissos? Será que foram todos a reboque desses compromissos ou houve vencedores? Vamos ver. Capítulo 2 e versículo 17. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dar-lhe-ei do maná escondido. E mais, e lhe darei uma pedrinha branca e sobre essa pedrinha escrito um novo nome. Tiatira, pois bem, o período maior, a igreja apóstata, conforme vimos. Houve vencedores no período da igreja de Tiatira? Capítulo 2 ainda, versículo 26. Ao vencedor que guardar até ao fim as minhas obras, eu lhe darei autoridade sobre as nações. Houve vencedores no tempo da igreja de Sardes? Capítulo 3, versículo 5. O vencedor será assim vestido de vestiduras brancas e de nenhum modo apagarei o seu nome do livro da vida. Houve vencedores no tempo de Filadélfia? Houve, capítulo 3 e versículo 12. Ao vencedor falo-ei coluna no santuário do meu Deus e daí jamais sairá. E finalmente na igreja que confia na sua justiça. Haverá vencedores? Haverá. Ou seja, pessoas que saíram do seu estado laodiciano. Senão não seriam vencedores. Vamos ver capítulo 3 e versículo 21. Ao vencedor, dar-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono. Então, qual é a conclusão que nós podemos retirar? Em todas as sete cartas, e não apenas numa ou duas, é feita referência ao vencedor. O que é que isso significa? Que em todos os períodos da história cobertos por essas sete igrejas, houve homens e mulheres que venceram na graça de Cristo. Em todos os períodos. Todos. Sempre houve homens e mulheres que salvaram pelos méritos de Cristo. Sempre, sempre, sempre. É verdade que a igreja passou por altos e baixos. E que altos e baixos. Mas houve sempre vencedores. Isto é realmente algo extraordinário. E agora reparem na promessa especial que é feita ao vencedor de Laodiceia. Vamos ver? Apocalipse 3, 21. Ao vencedor dá-lhe-ei sentar-se comigo aonde? No meu trono. Onde é que os 24 anciãos estavam sentados? Lembram-se, Apocalipse 4, 4. Ao redor do trono há também 24 tronos. Vamos voltar outra vez a ler Apocalipse 3, 21. Ao vencedor dá-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono, assim como também eu venci, me sentei com o meu Pai no seu trono. Então há quem veja nestes 24 anciãos um número simbólico que representa os vitoriosos de Laodiceia. Bom, só que, e mais para o final da análise destes capítulos, nós iremos ver que, para mim, e eu agora tenho que dar aqui uma opinião mais pessoal, para mim faz mais sentido a primeira interpretação. Vocês irão compreender porquê. Mas atenção, como vos digo, é um assunto que não é muito claro e, portanto, enfim, naquilo que não é muito claro, nós temos que nos cingir àquilo que podemos compreender, certo? Mas vamos avançar na análise. Versículo 5, de Apocalipse 4. Do trono saem relâmpagos, vozes e trovões, e diante do trono ardem sete tochas de fogo, que são os sete Espíritos de Deus. Já tínhamos visto, quando analisámos o capítulo 1, o que é que significam os sete Espíritos de Deus. Significam sete atributos do Espírito Santo. Sete atributos do Espírito do próprio Deus. Não são sete número literal, são sete atributos do caráter de Deus. Versículo 6. Adiante do trono, um como que mar de vidro, semelhante a cristal. Bom, esta descrição aqui, mais uma vez, temos que entender isto de forma poética.
significa realmente a grandiosidade da cena que João vê. João vê aqui um mar de vidro. Bem, mar de vidro. Estão a ver? Isto é qualquer coisa que é impossível de colocar em palavras humanas. E, portanto, só aqui a linguagem poética que é suficiente para descrever uma realidade destas. Adiante o trono, um como que mar de vidro semelhante a cristal. E também no meio do trono e à volta do trono, quatro seres viventes cheios de olhos por diante e por detrás. Pois bem, estes quatro seres viventes são outros personagens que também têm criado algumas interrogações na mente dos leitores do livro do Apocalipse. No entanto, e pela descrição do versículo 7 que vamos ler, e por comparação com uma parábola judaica, talvez nós possamos retirar daí uma lição. Mas vamos ver. O primeiro ser vivente, diz-nos o versículo 7, é semelhante a leão. O segundo, semelhante a novilho. O terceiro tem o rosto como de homem. E o quarto ser vivente é semelhante à águia quando está voando. Bom, reparem, eu não estou a imaginar, eu sou muito franco, não estou a imaginar seres celestes com o aspecto literal destes animais. Não estou a imaginar seres criados à imagem e semelhança de Deus, como ele criou a raça humana, e com o aspecto de boi, ou com o aspecto de águia, ou com o aspecto de leão. Obviamente, estas descrições têm de ter um sentido altamente figurado. E o que uma parábola judaica diz, é algo que está, portanto, na tradição judaica, é que a águia, vamos começar pelo fim, a águia representa a ave mais poderosa, ou seja, aquela que está no topo. E realmente, que ave se pode comparar à águia, que é a rainha das aves de rapina? Um voo espetacular. Uma vez vi um documentário que foi feito por cientistas que tentavam descobrir pormenores das capacidades da águia. Bom, uma coisa extraordinária. Até puseram câmaras montadas no dorso das águias para ver a forma como elas fazem voos picados. Bom, que espetacular aquele documentário. É um animal realmente com um voo lindo. Portanto, a águia serve para representar uma classe, portanto, a classe das aves, e ela aqui aparece, portanto, como representando a ave mais poderosa. Depois, o leão, vocês sabem, é considerado o rei dos animais. Ou seja, é o animal mais poderoso no reino dos quadrúpedes. Depois, o novilho, segundo algumas versões, ou bezerro, ou veado, segundo outras versões, é considerado o animal doméstico mais forte. E realmente, entre os animais domésticos, é o mais forte e poderoso. Mas é doméstico, é. Boi, a vaca, são animais pacíficos. E finalmente, o homem é o grande, digamos, é a coroa da criação. Então, estes quatro seres viventes são seres que representam a totalidade da criação de Deus. Mas aqui representados de forma simbólica, de forma poética. E o que é que eles estão aqui a fazer? Pois bem, eles estão como representantes da criação para render graças ao seu Criador. E é aquilo que nós iremos ver logo a seguir. Querem ver? Versículo 8. E os quatro seres viventes, tendo cada um deles respectivamente seis asas, estão cheios de olhos, ao redor e por dentro. Não têm descanso nem de dia nem de noite, proclamando: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, aquele que era, que é e que há de vir. O que é que eles estão a fazer? Estão a render graças àquele que é eterno. E aqui este Deus é mencionado, já tínhamos visto isso no capítulo 1, como o Deus do passado, do presente e do futuro. Aquele que era, o que é e o que há de vir. E agora o versículo 9 diz-nos o seguinte. Esta referência, santo, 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 três vezes, faz-nos lembrar uma visão do profeta Isaías. Isaías 6, já agora. Vamos lá a Isaías 6. Eu queria passar por alto, mas é bom nós olharmos de perto estas referências bíblicas. Jeremias, capítulo... Isaías, perdão. Isaías. Isaías, capítulo 6. Vamos ler a partir do versículo 1. E, por favor, façam agora uma analogia, ou estejam atentos à analogia entre este texto e o texto que nós acabámos de ler referente aos quatro seres viventes, certo? Isaías capítulo 6, a partir do versículo 1. No ano da morte do rei Uzias, eu, Isaías, vi o Senhor assentado onde? Sobre um alto e sublime trono. Reparem logo aqui no primeiro aspecto em comum.
João vê o Senhor assentado num trono. Isaías vê também o Senhor assentado num trono. E agora reparem, versículo 2. Serafins, é uma palavra para descrever qualquer sorte de seres angélicos. Serafins estavam por cima dele. Cada um tinha quantas asas? Vamos lá voltar a Apocalipse 4 e ver quantas asas tinham os quatro seres viventes. Querem ver? Versículo 8. E os quatro seres viventes, tendo cada um deles respectivamente quantas asas? Seis asas. Ui, parece que a coisa bate certo. Vamos voltar a Isaías 6. Serafins estavam por cima dele, cada um tinha seis asas, com duas cobriu o rosto, com duas cobriu os seus pés e com duas voava. E clamavam uns para os outros, dizendo, o quê? Santo, santo, santo é o Senhor dos Exércitos, pois a terra está cheia da sua glória. O que é que dizem os quatro seres viventes? Apocalipse capítulo 4, versículo 8. Santo, santo, santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, aquele que era, que é e que há de vir. Repararam bem na analogia? João viu um trono, e nesse trono alguém sentado, que era o Senhor. Isaías também viu um trono, e nele sentado o Senhor. João diz que viu à volta do trono quatro seres viventes, que tinha cada um deles seis asas. Isaías descreve esses seres que tinham seis asas como sendo serafins. João diz que os quatro seres viventes diziam santo, santo, santo. Isaías diz que os serafins diziam santo, santo, santo. Qual é a conclusão lógica? É que os quatro seres viventes são o quê? São serafins. E mais uma vez eu pergunto, será que os serafins, anjos criados por Deus à sua imagem e semelhança igualmente, têm esta forma de leões e de águias e de bezerros? Não. Portanto, repito uma vez mais, esta imagem, portanto, do leão, da águia, são símbolos. É a linguagem simbólica, poética, para descrever, portanto, uma classe de seres que representam a totalidade da criação, a várias classes, e que, portanto, estão aqui para dar honras e glórias ao Criador. Vamos voltar a... Ficou alguma dúvida? Estão a acompanhar-me? Vamos prosseguir. Versículo 9. Quando esses seres viventes deram glória, honra e ação de graças ao que se encontra sentado no trono, ao que vive pelos séculos dos séculos, e esta referência séculos dos séculos, mais uma vez, é uma referência à eternidade de Deus... Versículo 10. Os 24 anciãos prostrar-se-ão diante daquele que se encontra sentado no trono, adorarão o que vive pelos séculos dos séculos e depositarão as suas coroas diante do trono, proclamando. Então, o que é que nós estamos a ver aqui? Estamos a ver aqui os quatro seres viventes, que nós identificamos como sendo serafins, que louvam ao Senhor. E assim que os serafins louvam ao Senhor, em resposta à adoração, agora eu vou dizer, dos serafins, os 24 anciãos unem-se ao coro dos serafins, também louvando o mesmo Deus. Ou seja, há aqui como que João está a ver, deixem-me usar esta expressão, está a ver uma liturgia no céu, um momento de adoração, e uma adoração em crescendo. Os quatro seres viventes primeiro, os serafins, a adorar a Deus. E depois como que, empolgados pela adoração dos serafins, os 24 anciãos entram também em cena. E começam a adorar a quem? Ao mesmo Deus. Porque diz que eles se prostraram, versículo 10, diante daquele que se encontra sentado no trono. E o que é que eles dizem? Versículo 11. Tu és digno, Senhor e Deus nosso, de receber a glória, a honra e o poder, porque todas as coisas tu criaste. Então eles estão a dar louvor a quem? Ao Criador. Todas as coisas tu criaste. Sim, por causa da tua vontade vieram a existir, e foram criadas. Portanto, aquilo que João viu em visão, repito, ele foi levado para cima, foi chamado para cima, contemplou o céu. No céu, um trono. No trono, alguém sentado. E esse alguém sentado tinha um arco por cima, estou a resumir, esse arco representava a bondade. E vimos que bate certo. Ao redor do trono há 24 anciãos. Há também quatro seres viventes. Esses quatro seres viventes, por comparação com Isaías 6, são serafins. E finalmente, ao concluir este capítulo, aquilo que nós podemos concluir igualmente é o seguinte, é que João é levado ao céu e vê o Senhor e à volta do Senhor seres angélicos adorando o Criador. Ou seja, como que para deixar bem claro na mente dos seus leitores de que este Deus realmente merece ser adorado. E se os seres angélicos honram e louvam e adoram o Criador, quanto mais nós o deveríamos fazer. Bom, mas vamos entrar no capítulo 5...
vi na mão direita daquele que estava sentado no trono, já sabemos quem é, um livro escrito por dentro e por fora, de todo selado com 7 selos. Bem, um livro estava, aqui é o mesmo caso para dizer, estava fechado a 7 trancas. Neste caso, fechado a 7 selos. Certo? Reparem, esta expressão aqui, um livro escrito por dentro e por fora, faz lembrar uma outra coisa. Vamos a Êxodo, capítulo 32 e versículo 15. Êxodo 32. Falando de Moisés, quando desceu do monte Sinai, e voltando-se, desceu Moisés do monte com as duas tábuas do testemunho nas mãos. O que eram estas duas tábuas do testemunho? As tábuas da lei de Deus. E agora repare o que é que diz aqui. Tábuas escritas de quê? De ambas as bandas. De uma e de outra banda estavam escritas. E em Apocalipse, no capítulo 5 e no versículo 1, fala de um livro escrito por dentro e por fora. Por outras palavras, de um lado e do outro. Por analogia, o que é que nós podemos concluir? Assim como as tábuas que Moisés recebeu do próprio Deus no Monte Sinai representavam o quê? Era como que era o documento da aliança. Sabem que ainda hoje, quando, e nós vemos isso no, nos telejornais, quando há acordos entre países, acordos entre empresas, o que é que se vê? Uma mesa, ali estão os representantes das duas partes, e depois livros. No livro estão as cláusulas do contrato que foi celebrado, da aliança que foi feita. Depois um dos representantes assina, por lá estão os senhores lá atrás, trocam os livros, e depois o outro assina também. O que é que aquele livro representa? É os termos da aliança que foi firmada entre as duas partes. Então, a aliança que foi firmada entre Deus e o seu povo, pela pessoa de Moisés, era um livro que estava escrito de uma parte e de outra. Aquilo que nós podemos concluir é que este livro aqui mencionado em Apocalipse 5.1 é um livro que representa um tipo de aliança entre Deus e o seu povo. Certo? Versículo 2. Vi também um anjo forte que proclamava em grande voz: quem é digno de abrir o livro e de lhe desatar os selos? Porque para se poder abrir este livro, primeiro tinha que se abrir cada um dos 7 selos. Só no fim do 7º selo estar aberto é que o livro pode ser aberto. E nós iremos ver o que é muito interessante, logo a seguir, no capítulo 6, nós vamos iniciar, já a próxima semana, o início dos 7 selos. E à medida que cada um dos selos é aberto, selos de quê? Deste livro. À medida que cada um dos selos é aberto, passa-se uma série de acontecimentos. E finalmente, quando esses acontecimentos chegam ao fim e o livro é aberto, o que é que se vai passar? Vamos ver o que é o livro aberto. É algo extraordinário. Mas isso é lá mais para a frente. Estou só a pôr água na boca para vocês não deixarem de vir. Versículo 3. Já li o 3, versículo 4. E eu chorava muito. Eu quem? Eu, João, claro, que é João a falar. E eu chorava muito porque ninguém foi achado digno de abrir o livro, nem mesmo de olhar para ele. Versículo 5. Todavia, um dos anciãos, supostamente um dos 24 anciãos que vimos no capítulo 4, certo? Um dos anciãos me disse: não chores. Eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para abrir o livro e os seus 7 selos. Quem é este leão da tribo de Judá? É Jesus Cristo. Diz aqui que ele venceu para abrir o livro e os seus 7 selos. Venceu de que forma? Isto é a história da cruz. Isto é a história da vitória de Cristo nesta terra. Portanto, aqui não precisamos de grandes descodificações, que está claro. Está claro ou não está? Penso que sim. Versículo 6. Então vi, no meio do trono, e dos 4 seres viventes e entre os anciãos de pé, um cordeiro como tendo sido morto. Ele tinha 7 chifres, bem como 7 olhos, que são os 7 Espíritos de Deus enviados por toda a terra. Bom, aqui temos que nos parar um bocadinho, que está aqui muita linguagem simbólica. Ora bem, primeiro pormenor que não deixa de ser interessante, ou o primeiro aspecto destes versículos 5 e 6. Primeiro, João está a chorar porque vê o livro fechado a 7 selos e ele diz que não encontra ninguém que esteja habilitado a abrir os 7 selos para poder abrir o livro. Mas depois, enquanto João está a chorar, bem, para João chorar é porque ele se apercebeu que estava ali algo de importante. E reparem,
E podemos compreender um pouco porquê. Se esse livro representa a aliança entre Deus e o povo, ali está os termos do, portanto, da aliança entre Deus e o povo. E, portanto, ele quer saber o que é que está dentro daquele livro. Porque é importante para o povo de Deus nesta terra, certo? Agora, aquilo está tão fechado, quem é que vai ser capaz de abrir aquilo? Ele começa a chorar. E quando ele chora, então um dos 24 anciãos vem dizer: Não, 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 não chores, João. Porque alguém consegue abrir isso. E agora reparem, esse ancião, o que é que ele diz? Diz que alguém vai ser capaz de abrir o livro porque venceu. E o ancião descreve esse alguém que é capaz de abrir o livro como sendo um leão. Atenção, mais uma vez estamos diante de uma imagem, de um símbolo. Mas o que não deixa de ser interessante é que João ouve, eu estou a sublinhar bem as palavras, João ouve um ancião falar de um leão. Mas quando ele olha, quando ele se vira e vê, reparem, versículo 6, então vi. Reparem bem, um dos anciãos me disse, versículo 5, aqui João ouviu. Depois, no versículo 6, João vai ver. E reparem numa coisa, quando João ouve, eu vou repetir mais uma vez, quando João ouve o ancião falar, ouve falar de um leão. Mas quando João olha, não vê um leão, vê um cordeiro. E não deixa de ser significativo que o contraste é assinalável, porque há uma certa diferença entre um leão e um cordeiro, certo? Este pormenor vai ser extremamente interessante quando nós chegarmos a Apocalipse 7. Eu sinto-me tentado a dar uma. Venham cá quando falarmos de Apocalipse 7. São as cenas dos próximos capítulos. Mas fiquem com este pormenor em mente, porque este elemento vai ser crucial para nós identificarmos algo em Apocalipse 7. João ouve falar de um leão, mas quando ele olha, ele não vê um leão, ele vê um cordeiro, certo? Ok. Então ele vê um cordeiro como tendo sido morto. Bom, aqui é claro que o leão é o cordeiro, porque diz aqui que é o cordeiro que foi morto. Já tinha sido identificado no capítulo 1, certo? Ele tinha sete chifres. Bom, sete chifres. Então o Cordeiro Jesus Cristo tem sete chifres na cabeça. Mais uma vez, linguagem simbólica. Iremos ver mais à frente o que é que estes sete chifres simbolizam. Chifre é símbolo de força, de poder. Aliás, é com o chifre que o animal tem força. Sobretudo aqueles que são cornudos, quando se vêm atacados para se defender ou mesmo para atacar, o que é que eles usam? É os chifres. Portanto, os chifres são símbolo de força, de poder. E mais à frente vamos ver o que é que estes chifres simbolizam. E depois diz que tem sete olhos, e esses sete olhos são os sete Espíritos de Deus. Bom, em relação aos sete Espíritos de Deus, nós já vimos o que é. Portanto, são as sete qualidades ou os sete atributos do Espírito de Deus. Versículo 7. Veio, pois, quem? O Cordeiro, e tomou o livro da mão direita daquele que estava sentado no trono. Então, pela primeira vez aqui, nós sabemos quem é que estava sentado no trono. Era Deus o Pai, exatamente. Pela primeira vez. Porquê? Estão a acompanhar? Porque se o Cordeiro vem e dirige-se àquele que estava sentado no trono para, da mão direita desse que estava sentado no trono, receber o livro, e se o Cordeiro é Jesus Cristo, então aquele que estava sentado no trono tem que ser Deus o Pai, certo? Ok. Versículo 8. E quando tomou o livro, os quatro seres viventes, que nós já vimos, portanto, no capítulo anterior, no capítulo 4, e que foram os seres que iniciaram o processo de louvor e adoração a Deus, lembram-se? Eles começaram o processo de adoração e louvor a Deus, seguidos por quem? Seguidos pelos 24 anciãos. Aqui são eles igualmente que começam. Só que aqui os 24 anciãos são logo mencionados a seguir. Versículo 8. E quando tomou o livro, os quatro seres viventes e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo cada um deles uma harpa. Reparem, no capítulo 4, a adoração foi feita dirigida para quem? Para aquele que se assentava no trono. Agora vimos quem é que estava assentado no trono? Deus o Pai. E agora reparem, agora aqui a adoração dirige-se para quem? Para o Cordeiro. Querem ver mais uma vez? Prostraram-se diante do Cordeiro, versículo 8, tendo cada um deles uma harpa e taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Podemos mais à frente, nomeadamente no capítulo 8, abordar melhor esta questão. Agora, para não perder o fio à meada, eu vou avançar. E entoava um novo cântico, versículo 9, dizendo:
digno és de tomar o livro. Quem é que tomou o livro? Foi o Cordeiro. Então eles estão a dar o seu louvor a quem? Repito, ao Cordeiro. Digno és de tomar o livro e de abrir-lhe os selos, porque foste morto, clara referência uma vez mais ao Cordeiro, e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda a tribo, língua, povo e nação. E para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdotes, e reinarão sobre a terra. Agora reparem, depois dos quatro seres viventes e dos 24 anciãos terem dado esta aclamação de louvor ao Cordeiro, junta-se outro grupo a eles. Versículo 11. Vi e ouvi. Aqui, reparem mais uma vez no vi e ouvi. Porque aqui coincide. Há pouco não coincidia. Ele viu, ouviu falar de um leão e viu um cordeiro. Agora aqui, o que ele vê e ouve, coincide. Vi e ouvi uma voz de quê? De muitos anjos ao redor do trono, dos seres viventes e dos anciãos. Bom, agora aqui estes são referidos por acréscimo. Já tinham sido referidos, mas agora aqui há uma nova classe. É o restante dos anjos, cujo número era de milhões de milhões e milhares de milhares. Uma multidão enorme. E o que é que eles agora todos faziam? Proclamavam em grande voz, versículo 12, digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder e riqueza e sabedoria e força e honra e glória e louvor. Primeiro ponto a realçar. A honra que todos estes seres angélicos dão ao Cordeiro parece ou não parece ser da mesma natureza da honra e adoração que eles dão a Deus o Pai que está sentado no trono. Sim. É uma adoração igual. O que é que isto pressupõe? Que Deus o Pai e Deus o Filho são da mesma natureza. Eu não sei como é que há pessoas que possam não ver na Bíblia de forma tão clara, e aqui mais uma vez no livro do Apocalipse, a igualdade total e plena entre Deus o Pai e Deus o Filho. Mas aqui claramente, claramente revelado. Eu vou ler mais uma vez o versículo 12, para ler, para descrever aquilo que eles disseram. Digno é o Cordeiro que foi morto receber, atenção, comecem a contar comigo, receber o quê? Poder, um, mais riqueza, dois, sabedoria, três, força, quatro, honra, cinco, glória, seis, louvor, sete. Estes é que são os sete chifres do Cordeiro. São os sete atributos da sua força. A força do Cordeiro reside nisto. É um Cordeiro que tem poder, tem riqueza, tem sabedoria, tem força, tem honra, tem glória, tem louvor. Tem louvor daqueles que o adoram, obviamente. Versículo 13. Agora, finalmente, junta-se ao coro celeste ainda mais alguém. Versículo 13. Então ouvi que toda a criatura que há no céu e sobre a terra, debaixo da terra e sobre o mar e tudo o que neles há, estava dizendo. Bom, agora parece que é um coro universal. E agora o que é que eles dizem? Há aquele que está sentado no trono e ao Cordeiro, é aos dois, seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelos séculos dos séculos. Estão a ver o crescendo desta liturgia celestial? Os quatro seres viventes começam. Depois dos quatro seres viventes, os 24 anciãos juntam-se a eles. Depois dos quatro seres viventes e dos 24 anciãos estarem a louvar, vêm então muitos anjos e juntam-se igualmente. E finalmente, como diz o versículo 11, toda a criatura que há no céu e sobre a terra. E todos louvam. E finalmente, a cena deve ser de tal forma majestosa, deslumbrante, que só há uma nota final com que termina esta visão. É uma nota final proferida pelos seres viventes. Versículo 14. E os quatro seres viventes respondiam, Amém. Também os anciãos prostraram-se e adoraram. É como se não houvesse mais palavras. Não há mais palavras para descrever este momento sublime no universo de adoração a Deus o Pai e ao seu Filho Cordeiro. Agora, meus queridos amigos, já acabámos a leitura dos capítulos 4 e 5, há um pormenor que eu deixei passar, que agora vamos voltar atrás para referir e com ele nós vamos descobrir algo muito significativo. Vamos voltar ao versículo 8 do capítulo 5. Perdão, versículo 6. Diz assim, então vi no meio do trono e dos quatro seres viventes e entre os anciãos de pé um cordeiro como tendo sido morto.
Ele tinha 7 chifres, bem como 7 olhos, que são os 7 Espíritos de Deus enviados por toda a Terra. Vamos ao livro de Atos, capítulo 2, e versículos 32 e 33. Atos, capítulo 2. Versículos 32 e 33. O contexto destes versículos leva-nos ao dia de Pentecostes em Jerusalém. Lembram-se o que é que aconteceu no dia de Pentecostes, certo? Já agora, não sei se alguma vez vos expliquei. Pentecostes é uma palavra de origem grega, cujo prefixo penta significa 5, neste caso 50. Não sei muito bem qual é a combinação aqui dos prefixos. Bom, todos sabem que penta quer dizer 5. Pentágono, o coisa tem 5 lados. Que há uns anos atrás ouvia-se falar do Porto, que era o pentacampeão. Penta é 5. Portanto, Pentecostes era a festa que ocorria 50 dias após uma outra festa religiosa muito importante, que era a Páscoa. Ou seja, e um pormenor interessante, não sei se sabem que quando Jesus morreu, morreu mesmo no período da Páscoa. Não admira que o apóstolo Paulo tenha chamado a Jesus o nosso Cordeiro, quê? Pascal. Exatamente. Reparem como é a matemática divina. Jesus surgiu nesta terra, segundo Paulo diz em Gálatas 4.4, quando veio o quê? A plenitude dos tempos. Ele começou o seu ministério exatamente no final da 69ª semana predita por Daniel em Daniel 9. Ele morreu exatamente no meio da 70ª semana de Daniel 9. E mais, não só morreu no ano que tinha sido previsto, ele morreu no mês e no dia que tinha sido previsto. Porque a providência tomou todas as diligências para que Jesus morresse exatamente no período religioso da Páscoa. Uau! Eu fico simplesmente deslumbrado com estes pormenores, com estes detalhes. Sabem porquê? Porque ao analisar estes pormenores eu vejo que nada, mas rigorosamente nada, falha ao controle de Deus. Nada. E nós às vezes olhamos para o ministério de Jesus nesta terra e sobretudo ao vermos que Jesus está a caminhar para a cruz, ou seja, o momento da sua morte está a aproximar, parece à nossa compreensão humana que os acontecimentos começam a fugir um pouco ao controle de Jesus. É esse o caso? De forma alguma, meus amigos, de forma alguma, tudo, mas rigorosamente tudo, estava sob o controle de Deus. E Satanás não conseguiu nem adiantar, nem atrasar a data em que Jesus estava para morrer. Incrível, extraordinário. Já agora, um outro pormenor bíblico. Se me permitem, dão mais uns minutinhos, pode ser? Vamos a Êxodo, capítulo 12. Isto só para reforçar a ideia de que os acontecimentos da história não fogem ao controle de Deus. Êxodo capítulo 12. Seria interessante nós aqui vermos uma profecia que foi dada a Abraão. Já agora, desculpem lá, só mais este pormenor. Para aqueles que gostam de aprofundar estes assuntos um bocadinho mais a fundo, isto pode parecer às vezes aborrecido, vermos tantos textos bíblicos, mas se não o vemos, ficamos com uma noção assim muito vaga. Ao passo que se vermos os textos com os nossos próprios olhos, eu penso que fica melhor cá dentro, tá bom? Vamos aí a Gênesis 15, em primeiro lugar. Gênesis capítulo 15. Gênesis capítulo 15, e vamos ler a partir do versículo 12. Ao pôr do sol caiu profundo sono sobre Abraão, e grande pavor e cerradas trevas o acometeram. Não vou aqui explicar porque é que este pavor e estas cerradas trevas o acometeram. Isto levar-nos-ia a um outro estudo. Mas muito rapidamente posso-vos dizer, quando Abraão caiu em sono, certamente que as forças do mal compreenderam que Deus lhe estava para revelar alguma coisa. E quando Deus está para revelar algo de muito importante a um dos seus servos, as forças do mal vêm logo estragar tudo. Ou querer estragar tudo, melhor dito.
A propósito, lembram-se dos discípulos de Jesus que foram com Jesus para o Getsemane? Eles foram tomados de quê? Sono. Bem, poderão dizer, bom, era de madrugada, eles estavam cansados. Está bem. Mas para Jesus lhes ter pedido para ficarem a vigiar, a orar, é porque Jesus sabia que eles poderiam ter resistência para isso. Porquê que não tiveram? Uma vez um professor que eu tive disse, e nunca mais me esqueci desta frase. Esse professor disse que no momento em que Jesus estava no Getsemane, todos os demónios que existem nesta terra estavam todos lá em Getsemane. Nenhum estava lá fora. E porquê? Estava em jogo o destino deles, o destino eterno. Estavam lá todos. E vocês podem imaginar, a gente fala dos discípulos, se a gente lá tivesse, é como se tivéssemos levado, sei lá, quantos soporíferos. Com os demónios todos a atacar os discípulos, coitados, pobres. Foi um sono de origem sobrenatural. Eu acredito que este sono aqui, este pavor, estas cerradas trevas que caíram sobre Abraão, foi influência igualmente, porque Satanás sabia que havia qualquer coisa que Deus ia revelar a Abraão. E revelou. Querem ver? Versículo 13. Então lhe foi dito, sabe com certeza que a tua posteridade será peregrina em terra alheia e será reduzida à escravidão e será afligida por quantos anos? 400 anos. Mas também eu julgarei a gente a que tem de sujeitar-se e depois sairão com grandes riquezas. Saíram ou não saíram os israelitas do Egito com grandes riquezas? Saíram. Querem ver? Vamos agora a Êxodo 12. Êxodo 12. Versículos 35 e 36. Fizeram, pois, os filhos de Israel conforme a palavra de Moisés e pediram aos egípcios objetos de prata e objetos de ouro e roupas. E o Senhor fez com que o seu povo encontrasse favor da parte dos egípcios, de maneira que estes, ou seja, os egípcios, lhes davam o que pediam e despojaram os egípcios. Sabe o que é que o verbo despojar significa? É limpar tudo. É nada mais, nada menos do que isso. Deus tinha proferido uma profecia a Abraão, dizendo, quando a tua posteridade, que estiver estrangeira e escrava lá em país, sairá com grandes riquezas. E foi isto que aconteceu. E agora o pormenor temporal. Versículo 41. Vamos ler o versículo 40 também. Ora, o tempo que os filhos de Israel habitaram no Egito foi de 430 anos. Bom, alguns se perguntam, porquê que Deus disse a Abraão 400 anos e agora diz que 430? Bom, eu penso que aqui, em Gênesis, é uma referência generalista. Às vezes a gente diz, sei lá, quando nós dizemos, por exemplo, que horas são? Em vez de estarmos a dizer, olha, são 11:18, olha, são 11 e tal. Dizemos assim, é uma referência generalista. E eu penso que a referência de Gênesis é uma referência generalista. E agora aqui ela é mais pormenorizada. E fala em 430 anos. E a prova de que a profecia que foi dada a Abraão era uma profecia exata, ou seja, não era uma profecia vaga, é 400 e tal anos. Não. A prova de que era uma profecia exata vem no versículo 41. Porque o versículo 41, leiam com muita atenção, do capítulo 12, diz: aconteceu que ao cabo dos 430 anos, nesse mesmo dia, reparem na expressão, nesse mesmo dia que tinha sido profetizado que o povo de Israel sairia do Egito. Então reparem, a profecia era exata ou não era? Era exata ou era vaga? Era exata. E era tão exata que não era só exata quanto ao ano. Era exata mesmo em relação ao dia. Nesse mesmo dia, todas as hostes do Senhor saíram da terra do Egito. Já pensaram nisto? Antes da saída do povo de Israel do Egito, as maquinações que houve da parte do faraó. Porque Faraó não queria que eles saíssem. Não queria que saíssem porquê? Bem, com aquela mão de obra de graça, ele não tinha interesse nenhum em que os israelitas saíssem lá. Onde é que ele ia arranjar outra mão de obra para continuar com as suas grandes edificações? Não era fácil. Esse pormenor não vem na Bíblia, mas podemos facilmente deduzi-lo. Atenção. Apesar de todas as maquinações de Faraó, e claro, quem é que estava por trás de Faraó? Sabemos, era o inimigo de todo o bem, o inimigo de Deus e do seu povo. Apesar de todas as maquinações de Satanás, ele não conseguiu atrasar num dia só a saída do povo de Israel do Egito. Não conseguiu atrasar num dia só. Meus amigos, isto às vezes até me suspende a respiração. Porque mostra que Deus está no controle absoluto e total de tudo.
E, meus amigos, estou convencido de uma coisa, e agora deixem-me... Alguns de vocês, se calhar, vão pensar que eu estou para aqui a divagar. Mas, se pensar isso, não faz mal. A minha divagação é a seguinte. Aqueles de nós, e oxalá que sejamos todos os que aqui estamos, chegarmos um dia ao céu, e quando o Senhor revelar, digamos, o nosso currículo de nossa vida, nós vamos ver que houve acontecimentos que bateram ali sempre certinho. Trac, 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 trac. Nós vamos ficar surpreendidos, de boca aberta, ao vermos como tudo bateu certo. E nós às vezes olhamos para a nossa vida, parece assim um amontoado de acontecimentos. Não, aqueles que andam com o Senhor, é tudo vem no momento certo. Deus não falha. Vamos voltar então a Atos 2, e com isto vou terminar. Reparem, eu comecei a estender-me ou abrir um parênteses quando disse que a festa de Pentecostes ocorre 50 dias após a Páscoa. E quando eu abri o parênteses foi para dizer que Jesus morreu mesmo no dia da Páscoa. Daí Paulo ter chamado o Cordeiro Pascal. Ora bem, 50 dias após a morte e a ressurreição de Jesus, deu-se o Pentecostes. E sabem que, entretanto, Jesus, depois de ressuscitar, quantos dias andou ainda nesta terra? Atos 1:5, 40 dias. Ou seja, desde a ascensão de Jesus ao céu até ao dia de Pentecostes, quantos dias houve? 10 dias, exatamente. E agora o que é que houve no dia de Pentecostes? Segundo Pedro, que está a falar em Jerusalém. Vamos ler. Atos 2, versículo 32. A este Jesus, Deus ressuscitou, do que todos nós somos testemunhas. Agora reparem o que é dito no versículo 33. Exaltado, pois, à destra de Deus, tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vedes e ouvis. O que é que Pedro está aqui a dizer no dia de Pentecostes em Jerusalém? Que esse Deus que ressuscitou, esse Cristo que ressuscitou, e do qual nós todos fomos testemunhas, foi exaltado à destra de Deus. E ao ser exaltado, o que é que ele fez? Diz aqui, derramou isto que vedes e ouvis. O que é que eles tinham visto e ouvido? Manifestação do Espírito Santo. Sabem quando é que o Espírito Santo foi derramado? No dia de Pentecostes. E em consequência de quê? Do momento em que Jesus foi entronizado no céu. E quando é que ele foi entronizado? Bom, ao lermos o capítulo 5 de Apocalipse, nós vemos toda uma multidão de seres angelicais e depois de todos os anjos e finalmente de todas as criaturas do universo a louvarem. Já tinham louvado o Pai, agora a louvarem a Cristo. Sabem qual é a conclusão lógica que nós podemos chegar? Apocalipse 5 descreve a entronização de Jesus no trono no céu após a sua ascensão ao céu. E quando Jesus é entronizado no céu, no momento em que ele é entronizado e que há este grande louvor no céu, nesse mesmo momento, ou coincidente com esse momento, Jesus enviou o seu Espírito sobre a terra. Inicia-se no céu uma nova fase, inicia-se na terra uma nova fase. Jesus é entronizado e o Espírito Santo em grande poder, em grande plenitude, vindo sobre a terra. O que nos leva à conclusão de que, quando Jesus Cristo, para aqueles que estudaram Daniel, cessar o seu ministério no santuário, o que é que vai corresponder na terra? À cessação do ministério do Espírito Santo. Isso depois haveremos de ver mais à frente o estudo de Apocalipse. Hoje ficamos por aqui. Obrigado a todos pela vossa atenção e desculpem-me uma vez mais por alguns minutos que tenha tomado a mais.